18180 na cabeceira 33, retorna a livre via táxi sem bravo. Gap Mike 671 Anise. Nível de voo autorizado 270. É, só vamos coordenar o 290, foi solicitado 290, né? Confirma? Pode coordenar o 290, não tem problema não. 349. É, vamos com. Só confirma o nível 290. Mantenha a escuta. Agora sim, pronto para a copa? Pronto, copa, 33, está fácil. Cruzado Guarulhos, conforme rota com Chagui, up Mike 671, Anise, nível de voo 290, pista 15, saída via Axeb, 1 Alfa, transição com Chagui, transponda 3466, controle Curitiba em 133, decimal 15, secundária 119, decimal 70. Autorizado Guarulhos, conforme rota com Chagui. Confirma a frequência secundária? 1197. Correto, chama quando pronto para o táxi. Chamar a pronto táxi para 3379.
táxi, o TAP 3349. 3349, autorizar táxi, a táxi foi Alfa, ponto de espera, após para ingresso. Vamos dar ingresso de Alfa, TAP 3349. Confirmando azul 4289. 4289. Sim, assim que tivermos a autorização será informado. E a informação atualizada agora é de Charlie. Tá, da 15, pronto, da 3349. Então, 3349 autorizado ingresso à linha e decola da capacidade deslocada. Pistão no 5. O vento 140 graus com 49. Justo de altímetro no 015. A linha de pausa da pista deslocada 15, no 05, na 3349. Então 3349, decolado aos 4:30. Chama agora o Curitiba em 13315, secundária 1970. 1970, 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